Dias dos Pais, mais panelão. Concorra a 10 mil reais em vales compras. Linguiça suína perdigão, 13,90 o quilo. Asa de frango fresca, 12,99 o quilo. Chã de dentro ou patinho traseiro, 32,90 o quilo. Feijão carioca Codil Premium, 5,49. Açúcar cristal, 14,99. Creme de leite Itambé, 2,99. Requeijão Itambé, 14,49. Café Três Corações, 14,49. Ovos brancos pente, 16,99. Cerveja Skol Pilsen latão, 3,59 para cliente mais panelão. Cerveja Colorado, 12,99. Refrigerante H2O Limoneto Limão, 5,49. Sabão em pó Omo 2,2 kg caixa, 25,90 para cliente mais panelão. Desodorante Rexona Aerosol, 12,99 para cliente mais panelão. Baixe nosso aplicativo e concorra a prêmios. Panelão Supermercados, sempre mais para você.